Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Hold up, I am on my way, I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the windows in the rain is pouring, it will always be Christmas in my heart. Bom, aqui eu tenho as peças que eu vou começar preparando o franzido do busto, né? Então, eu tenho aqui 12 centímetros de largura e tenho bastante aqui de comprimento. Talvez eu precise diminuir um pouquinho isso aqui, talvez seja exagero. Eu cortei toda a largura do tecido. Então, a primeira coisa que eu vou fazer aqui é fazer a bainha em uma das partes. Eu vou franzir ou bater pregas. Vou colocar no ponto mais largo aqui da minha máquina e vou costurar. Chegar aqui no final, eu não corto. Porque eu vou conseguir, ó, ir puxando para regular esse franzido. Se você quiser, pode passar o lastrex, que aí já fica tudo franzidinho, né? Acho que fica mais fácil para fazer a montagem, mas dá aquele trabalhinho de regular a máquina. Então, por enquanto, eu só vou deixar esse franzido aqui meio grotesco, né? Mas eu vou precisar regulando quando eu for montar na peça de acordo com o tamanho, né? Que eu precisar. Ok. Aqui eu tenho costas, traseira, central. E aqui eu tinha cortado a frente central. Só que eu tinha deixado o meu ombro muito estreitinho da frente central, olha. Ele precisa casar a mesma medida das costas. Então, eu cortei outra peça dessa com a mesma medida da peça de trás. Então, eu corrigi isso daqui, tá? Consegui encaixar a peça aqui. Então, é só sair um pouquinho mais aqui no ombro. Vamos lá. Então, eu vou costurar primeiro as partes centrais, frente e costas. Para depois costurar as partes laterais e unir o babadinho que vai ficar entre essas duas peças, tá? Vou passar isso aqui no overlock também. Eu tô aqui com direito pra cima das partes centrais, frente e costas. Aqui eu tenho a peça da frente, que vai ser costurada aqui, né? Frente aqui e aqui. Só que eu não vou unir aqui agora, eu vou unir com a peça de trás, da lateral. Lateral costas. Lateral costas, certo? Então, eu vou colocar direito com o ombrinho da lateral frente. Vou passar tudo isso aqui no overlock. Pronto. Passei tudo no overlock, olha, pra dar acabamento. Tá, agora eu vou pegar aqui a peça central, frente e costas. Nessa... aqui onde vai entrar a lateral da peça, eu vou primeiro encaixar isso daqui. Então, eu vou marcar o meio dessa peça franzida aqui, que vai ser o meu babadinho. E vou encaixar o meio dessa peça bem no ombro. Tomando cuidado, olha, aqui eu tô com direito com direito, tá? Isso aqui vai encaixar até embaixo. Então, agora sim que eu vou distribuir da forma certa o meu franzido. Vai vir até aqui na linha da cintura. Aqui eu tenho que abrir um pouco mais o meu franzido, ó. Jogar ele um pouquinho mais para baixo, que aqui tá sem nada. Se você quiser deixar esse corte reto aqui, aqui também tem que entrar uma bainha.
tá? Porque ele vai ficar pendurado aqui, então tem que ter um acabamento. Só que eu vou fazer com que ele venha morrendo assim, olha, fazendo um biquinho, tá? Então, eu vou até marcar aqui pra você ver, ó. Essa ponta aqui terminar aqui embaixo, onde é a cintura, eu vou fazer essa ponta que tá com bainha terminar aqui. Tô voltando aqui pra essa primeira parte que eu fiz, olha, pra fazer também, ó. Ao invés de acabar aqui, eu pego a pontinha que tá com bainha e coloco aqui no finalzinho da cintura. Então, eu vou costurar assim. E a mesma coisa eu faço do outro lado. Para depois vir com a peça da lateral e colocar por cima disso tudo aqui. Então, só para entender esse acabamento que eu fiz aqui, ó. Tá vendo? A pontinha eu casei aqui e ficou assim, ó. Aí eu corto isso daqui. Porque eu quero que termine assim. Não com aquela ponta quadrada. Do outro lado, a mesma coisa. Agora sim, eu venho com as peças laterais. Então, aqui eu tô com a minha peça da frente central, ó. Frente central. Vou encaixar com frente central. Vamos ver qual é aqui. Tá marcadinha. Essa daqui é frente, ó. Então, é aqui. Só casar a costura do ombro, ó. Tá aqui. Caso ombro com ombro. E pronto. Só passar essa costura aqui. Agora eu venho com reto overlock. Essa costura aqui que eu preciso fazer a limpeza. Já vou aproveitar e vou preparar minha peça da calça. Então já vou unir aqui pelo fundo do pelo gancho. Fecha as duas laterais e também o entrepernas da calça, ok? Tudo isso na reta no overlock. Ok, aqui na calça eu tinha fechado a parte de trás do gancho, mas aqui a gente não pode fechar tudo porque vai entrar um zíper. Então eu fiz um chulhado no gancho das costas para já deixar com acabamento. Eu só vou fechar um pedacinho desse gancho de trás para poder conseguir fechar o entrepernas, mas eu não posso fechar tudo. Aqui eu vou precisar de forro. Então eu cortei nailanca, que era o que eu tinha aqui num rosa. Era a única coisa que eu tinha aqui para poder fazer de forro, ok? Eu quero que quando eu olhe para dentro da minha peça, eu veja essa parte limpinha aqui da elanca. Então eu vou colocar assim. Eu vou encaixar dessa forma, com a minha costura para cima. Só que essa cintura aqui, eu tô vendo que eu deixei um pique. Tem alguns dias já que eu fiz essa modelagem, então eu não lembro, mas eu deixei pique aqui, olha, para fazer ou uma prega ou uma pence, mas eu não quero fazer isso não. Eu vou franzir a minha cintura com lastex, tá? Mudei aqui de ideia, vou tirar essa folga aqui, ajustar essa minha cintura com lastex. Gente, olha só, aquela peça no início que eu tinha falado que estava muito estreitinha, que eu acho que eu tinha esquecido como é que tinha feito a modelagem, né? Que já tem vários dias que eu fiz a modelagem dessa peça. Na verdade, ela não tá errada, tá? Eu tive que cortar de novo, né? Porque o que vai completar aqui com o ombro das costas, que vai completar esse ombro da frente aqui para casar com o ombro das costas, é essa peça aqui que eu tinha esquecido, né? Então eu vou colocar direito com direito aqui e costurar nesse decote da frente. E ele vai completar o meu ombro, vocês já vão ver. Então, olha só, é assim que vai ficar o decote. E agora sim eu tenho o meu ombro da frente completo. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é essa parte aqui. Franzir essa partezinha do decote, unir com a peça central da frente para depois começar aquelas etapas iniciais, tá? Ó, tive que abrir de novo para poder assim ajeitar o ombro, tá? Vou fazer aqui o acabamento em viés nessa parte. Cortei a tira no fio enviesado. Então aqui minha peça tá com o direito para cima. Vou colocar o direito da minha tira na parte de baixo, ó, no avesso da peça. Para fazer esse acabamento aqui do decote. Aqui eu não vou esticar, tá? Esse decote não é para esticar.
Então, vou deixar ele com caimento sem esticar para poder pregar isso daqui. Vou aparar aqui toda essa borda para ficar bem rente a costura, para ficar pouca folga aqui, tirar esse excesso de tecido. Agora tá assim, ó. Eu vou puxar minha tira para fora, virar metadinha e costurar por cima dessa montagem aqui. Para fazer isso, a sua tira tem que ser cortada no fio enviesado, tá? Senão ela não vai se assentar bem na curva do decote. Eu vou fazer o mesmo acabamento, só agora eu vou fazer o acabamento nas cavas, ainda com a minha peça aberta na lateral. Só que aqui, ao invés de fazer viés, eu vou fazer debrum. Aqui eu queria que a minha tirinha de acabamento aparecesse, né? Mas aqui eu vou deixá-la escondida assim, tá? Vou fazer debrum ao invés de viés. Então eu vou costurar direito com direito. Aqui eu vou dar alguns piques, ó, ao longo da costura curva. Deixo a minha folga de costura pro lado da tira e vou costurar fazendo um pesponto bem rente a essa bordinha de montagem aqui. Agora aqui pelo avesso, eu vou puxar tudo pra dentro, bem rente aqui a esse pesponto que eu acabei de fazer. Aí eu só dobro metade pra dentro. Quando eu fizer esse acabamento, eu vou ficar com o meu avesso assim, ó. Com a tirinha aqui e o direito só com o pesponto. Fiz esse lado, coloco o direito com o direito e eu já venho fechando a lateral. Finalizei o acabamento das cavas, fechei as laterais e passei um lastex na cintura da blusa. Aí agora eu vou unir a blusa com a calça. Direito com direito. Vou centralizar, caso as laterais. E aqui no meio eu estico quanto for necessário para poder costurar. Eu acabei abrindo aqui a parte do forro da parte de trás, tá? A parte do gancho do forro das costas, porque realmente não ia dar pra poder pregar o zíper. Então, tá aberto aqui e eu não deixei ele coladinho aqui na borda, tá vendo? Eu dei 1 centímetro porque o zíper, ele tem que passar aqui, ó. Ele tem que passar aqui separado do forro, tá? Então, ó. Soltei aqui 1 centímetrozinho para poder dar margem pro zíper. Aí eu vou montar o zíper com, normal aqui, tá? O invisível, com a técnica de zíper invisível, como vocês já sabem. Quem é iniciante e ainda não sabe pregar zíper, vou deixar aula de zíper aqui no, na descrição. Ok, aqui na parte superior já tá finalizado. Agora eu vou terminar de fechar o gancho. Vamos ver aqui por dentro, ó. Vou puxar aqui as pernas pra fora, ó. Vou pegar essa perna aqui e vou introduzir dentro da outra. Que aí eu consigo fechar o gancho das costas. É só fechar o gancho de trás, que ficou aberto. Até encontrar o início do zíper. Aqui no gancho do forro também, só que eu vou fechar lá no overlock, tá? Ó, eu tenho a sequência do gancho da peça externa e do forro fechadinhos. Agora eu vou fazer só a bainha, mas eu preciso abrir essa peça aqui agora. Aqui por dentro da perna do forro, eu consigo puxar, ó. É só encaixar uma perna em cada lado. Na perna do forro, eu não vou fazer nenhum acabamento, tá? Só aqui na parte externa. Ó, já consegui revirar tudo. Aqui eu vou fazer a bainha da perna. Só mostrar aqui como é que ficou, ó. Fechadinho. E aí, quando eu abrir pra vestir, tá aqui, ó. Santa's gonna come and join us in this song. Oh, yeah. Doesn't matter if the snow is